Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje eu respondo a seguinte pergunta: quais são os eventuais impactos econômicos de um surto do coronavírus? Acompanhe com a gente. O coronavírus, que apareceu inicialmente na China, já fez cerca de 17 mortos e, mais do que isso, centenas de pessoas já foram diagnosticadas com a infestação deste vírus. O coronavírus, ele é um vírus causador de uma espécie de pneumonia, mas para o indivíduo, ele aparenta como se fosse um resfriado. Ele que surgiu inicialmente na área e no setor de frutos do mar, numa província chinesa denominada de Wuhan, ela que fica a cerca de 1.100 quilômetros ao sul de Pequim. Inicialmente, a propagação da doença havia se limitado à Ásia. No entanto, ela já atingiu outros países, tendo registrado, por exemplo, o primeiro caso nos Estados Unidos. Especialistas da área de saúde têm alertado que o vírus está mudando rapidamente e se espalhando entre os seres humanos. E isso tem trazido uma enorme preocupação, inicialmente sobre a ótica de saúde pública e, num segundo momento, sobre os aspectos econômicos. E é exatamente sobre os impactos econômicos que nós vamos discutir aqui agora. Antes de iniciarmos as nossas discussões e análises sobre os impactos econômicos deste vírus, é importante dizer o seguinte: nós não sabemos até o momento qual é a dimensão que ele pode atingir, uma vez que é algo bastante recente. No entanto, ele nos faz lembrar uma epidemia semelhante à Síndrome Respiratória Aguda Grave, ou SARS, que eclodiu em 2002 na China e que matou cerca de 800 pessoas. O mercado financeiro mundial incorporou uma nova variável de risco para 2020, o coronavírus. Ele pode ser o primeiro cisne negro de 2020. Considerando esta nova variável de risco, este evento imprevisível que é de fato o coronavírus, e a nossa pergunta é a seguinte: se esse surto piorar e o contágio se disseminar numa velocidade ainda mais rápido do que nós temos visto, certamente os impactos econômicos serão sentidos em todo o mundo. Como eu mencionei, pessoal, alguns especialistas têm comentado que o vírus tem se espalhado entre humanos. Portanto, se o contágio se acelerar por este processo, certamente o setor mais impactado será o de viagens, lazer e turismo. Isso é natural, ou seja, se há uma ameaça, um teor de contágio, as pessoas tendem a evitar circulação ou até mesmo viagens para evitar um potencial contato ou contaminação com o vírus. Portanto, eu enfatizo, os setores que podem ser mais prejudicados seriam os de viagem, lazer e turismo. Até mesmo por esse motivo, nós temos observado uma queda ou uma pressão negativa sobre as cotações de companhias aéreas, principalmente chinesas. Portanto, viajar? Nada disso. Certamente muitas pessoas passariam a ficar em casa ou até mesmo nas suas regiões para evitar esse contágio. Por isso, as empresas de turismo, rede hoteleiras ou cassinos certamente serão atingidas com um efeito negativo, sentindo queda no faturamento das suas empresas. Entretanto, faço aqui um parênteses: beneficiados, entre aspas, porque é duro até mesmo a gente dizer de alguém que se beneficia de um processo como esse. Mas as empresas farmacêuticas ou até mesmo empresas ligadas a equipamentos médicos certamente serão beneficiadas com um aumento da demanda pelos seus produtos ou serviços. Nós comentamos até agora o primeiro impacto, ligado a setores específicos. Agora nós vamos falar de um outro setor muito particular, o setor de petróleo. Com o coronavírus, o que nós poderemos ter é uma redução na demanda
por petróleo, especificamente da China, ela que é a maior demandante, a maior compradora mundial desta commodity. Ou seja, se nós estamos tendo ou vamos ter uma redução na demanda por petróleo, principalmente da China, isso fará com que o preço do petróleo tenda a sofrer uma queda. Alguns especialistas, dentre eles um relatório publicado pelo Goldman Sachs, estima que o preço do petróleo pode cair em até 3 dólares o barril, fruto dos impactos trazidos pelo coronavírus. É interessante comentar que este efeito é totalmente contrário ao que nós vimos ao longo do início de 2020 com as tensões no Oriente Médio. Como eu comentei, um grande setor que seria afetado é o setor de turismo. Até citei o caso das companhias aéreas. Quando nós estamos falando dessa queda na demanda por petróleo, é interessante comentar que nós teríamos uma queda, principalmente nos combustíveis para aviação. Eles que poderiam representar cerca de 2/3 dessa perda ou desta queda, motivo pelo qual nós poderíamos ter uma redução no preço do petróleo, dada esta menor demanda, principalmente da China. Terceiro aspecto, redução do crescimento econômico. Lembre-se que nós comentamos primeiro do setor específico de turismos, transportes, viagens, lazer e hotelaria. Depois falamos do setor de transportes. E agora eu quero comentar com vocês que este vírus pode trazer um impacto negativo sobre o PIB de alguns países, principalmente aqueles afetados por este vírus. A grande preocupação é que o novo coronavírus tenha um impacto semelhante ao da síndrome respiratória aguda grave, lá de 2002, que foi responsável por uma perda de bilhões de dólares e que teve um impacto de quase 1% percentual no PIB chinês. Mas você deve estar se perguntando, Haroldo, mas que diabos ou como um vírus maldito consegue afetar o PIB? Como é que isso impacta diretamente o crescimento econômico dos países? Vamos pensar, para responder essa pergunta, duas questões centrais. O primeiro aspecto eu vou aqui denominar de saída perdida. Mas afinal, o que significa isso? Imagine se o vírus se alastrar ou ele acelerar o seu contágio. Nós teríamos um impacto certamente em dois aspectos. Primeiro, escolas. Muitas delas dariam férias coletivas para as crianças e estudantes e até mesmo, de outro lado, para as empresas e fábricas, porque também ou dariam férias coletivas para evitar o contágio ou, caso seus trabalhadores sejam atingidos pela doença, nós teríamos um aumento do índice de absenteísmo e, caso isso traga mortes, uma redução do nível de produção pela queda da força de trabalho. Portanto, para fechar esse primeiro ponto, imagine, o impacto do vírus central seria sobre uma ótica de doenças e absenteísmo. Isso levaria a uma queda na produção e, consequentemente, uma redução no PIB. Segundo aspecto, menor demanda. Imagine você preocupado com o eventual contágio por esse vírus. Como nós comentamos aqui, você certamente vai reduzir a sua demanda por viagens, por passagens aéreas ou até mesmo por eventos e deslocamentos dentro do seu país ou até mesmo internacionalmente. Consequentemente, uma redução na demanda agregada traz uma redução de PIB. Um potencial surto do vírus traz consigo duas variáveis, medo e incerteza. Uma destas incertezas está ligada à economia chinesa. Quando digo sobre a economia chinesa, essa incerteza diz respeito a como ela lidará com estes impactos, principalmente dada a sua própria saúde frágil após cerca de 2 anos de guerra comercial entre a China e Estados Unidos. O surto do coronavírus não impactará apenas a economia chinesa, mas afetará o mercado financeiro global, principalmente as bolsas mundiais. Os problemas sanitários na China e ligados diretamente à questão do coronavírus trarão impactos significativos para os mercados financeiros globais.
Os problemas na China ligados ao coronavírus trarão certamente uma aversão ainda maior sobre as ações ou ativos de maior risco, reforçando a variação ou até mesmo a valorização dos ativos que eu denomino ou que nós denominamos de ativos seguros, dentre eles o ouro. Como esse vírus ele pode impactar negativamente a confiança, muitos investidores poderão ficar cautelosos em investimentos, dentre eles investimentos com maiores níveis de risco. As ações asiáticas teriam um comportamento fraco e, além disso, quem sentiria este efeito seriam as commodities em geral. Até comentamos aqui sobre uma delas, que é o petróleo. Quando eu falo sobre commodities, entenda, o maior demandante de commodities é justamente a China. Se ela for afetada numa escala generalizada de infestação do vírus, ela reduzirá a sua demanda por commodities, impactando negativamente sobre os preços das commodities. No entanto, não só as commodities seriam afetadas, mas principalmente o mercado acionário. Atualmente, nós estamos em compasso de espera. Se o contágio do vírus se acelerar e as taxas de mortalidade também, certamente nós veremos uma redução no desempenho das bolsas ao redor do mundo e uma fuga ainda maior para ativos seguros. Além disso, diversos setores serão ou podem ser afetados, dado o nível potencial de infestação e contágio do vírus, em especial os setores de transporte, o setor de educação, as redes hoteleiras, dentre outros, tais como o setor de commodities e até mesmo o mercado de ações, como comentei. Portanto, pessoal, para a gente caminhar para o fechamento dessa nossa discussão, é importante ter em mente o seguinte: se o vírus efetivamente se disseminar, os impactos econômicos podem ser grandes, principalmente aqueles ligados a questões de saúde para evitar o contágio e proliferação da doença, os impactos nas empresas trazidos pelo absenteísmo dos seus colaboradores, dentre outros aspectos. That's all, folks! Aparentemente 2020 começou com tudo, ou seja, uma nova característica mais importante de 2020 está dada, o risco. Inicialmente trazido pelo conflito Irã-Estados Unidos e agora pelo coronavírus. Portanto, passe a se acostumar, 2020 tem uma variável nova no radar, ela se chama risco. Thank you.